Lero do pedal. Fazendo o pedal aqui. Segundo pedal das mães. Estamos fazendo aqui a trilha Beira Rio. Trilha conhecida aqui em Conceição do Araguaia como trilha Beira Rio. Estamos chegando aqui na chácara, onde vai ser servido um piquenique para os ciclistas. Aí, é isso aí. Olha o batedor aqui, ó, amigo Ed aqui da ACA. Estou batendo aqui muito. Tem um lugar que eu quero que você vai começar. Agora que a aventura estava começando, já chegou. Pessoal chegando aqui na chácara. Só mais um aqui. Camila, elas vão ficar juntas, mãe e filha. Perfeito. Sorriso. Só mais um aqui.
corredinha. Uma corrinha aqui. Ah, tá. Tem nada de sair, tem nada não. Normal aqui. Então vamos, mão baixada. Mão baixada. Aí. Agora não. Tá perfeito. Vai sair ou não? Vai sair ou não? Vai sair ou não? Vai sair ou não? Hoje não me parece, Carminho. Mas eu pensei que você já acabou. E assim, galera, estamos encerrando mais esse vídeo. Inscreva-se no canal, se gostou, dê o like e ative o sininho das notificações. Valeu, galera!